Lucas, eu vou te tita não, Leona, eu vou te cuidar do meu amigo da tita. Não posso pegar minha mãe pra cena. Se vai com o peito na leita, ele vai. Não pode pegar rato. Eu vou te cuidar amiga. Olha você vai caminhar. Na tita, nessa caixa, numa sua. Tá bom? Olha. Olha, deixa eu pegar água. Olha. Viu? Viu, minha louca? Eu vou te bonito. Eu vou te pegar água. De choca. Eu vou te bonito. Viu? Muito errado, minha louca. Eu vou te amiga. Eu vou te pegar água. Vou te pegar o soco. Minha louca. Esse homem, urso. Eu vou falar tu. Aí, e a mamãe, a leita, aí eu falar tu aí. Olha o homem.